pessoal da Semana da Associação Comercial, trazendo o nosso governinho ao palco. As nossas autoridades já estão aqui. Prefeito Municipal de Mandaguari, Romualdo Batista. Respondo com uma grande salva de palmas. Receba o nosso querido governinho. Secretaria de Cultura, Esporte e Lazer, que esteve conosco desde o início, desde março até agora. Quero agradecer a Denise, a nossa secretária de Educação, com toda a equipe da Educação, ali do Compras, Vânia, Maurício e o Velho. Quero agradecer também ao Sr. José, o Ney e o Noel. Você foi sensacional e está sendo. Muito obrigado de coração a todos vocês que participaram dessa grande festa aqui de Mandaguari, fazendo toda a parte ali burocrática, trabalhando com toda a equipe da Secretaria da Prefeitura Municipal, que tem aquela imensidão de gente lá na Prefeitura, né, Prefeito? Boa noite, Mandaguari! A vocês, crianças, a vocês, adultos, nesse dia, todo mundo vira criança, né? Só quero dizer um feliz Natal, um próximo ano novo, que Deus entre no coração de todos nós, e pra frente, a gente seremos muito felizes.
E é que eu agradeço a todos, a vocês, porque vocês me mandaram. Meu muito obrigado. E vamos para a casinha do Papai Noel. Ele precisa descansar, as costas já estão doendo. Uma salva de palmas para o nosso Papai Noel, que vai receber da mão do prefeito, do presidente da Câmara, do vice-prefeito Ari Stroyer, dos nossos vereadores, do presidente da SEMAN, a chave da cidade de Mandaguari. Uma grande salva de palmas para Papai Noel, que a partir de hoje estará junto com o prefeito comandando aqui a nossa cidade. Cadê as balas para que o Papai Noel possa distribuir aqui para as nossas crianças? Jogue as balas aqui e a gente vai agradecendo aí ao nosso Papai Noel, agradecendo a cada um de vocês. Agora eu quero chamar... A carreta que está na nossa frente da alegria vai estar disponível para todos os pais e crianças aqui, agora para frente, para se divertir em Mandaguari, até a hora que der para vocês poderem andar e passear e conhecer a beleza da cidade de Mandaguari. E lembrando, a noite de hoje, esse presente da Prefeitura, da Câmara, da Associação Comercial, de todos aqui, do Papai Noel, é para vocês se divertirem gratuitamente na Carreta da Alegria. Boa diversão a vocês, Feliz Natal, próximo ano novo, e que Deus abençoe cada família de Mandaguari. Valeu, que presente maravilhoso! Então nós temos agora a casinha do Papai Noel. Atenção papai, atenção mamãe. A casinha do Papai Noel para recebermos aí e tirarmos fotos com o Papai Noel. E a carreta da alegria gratuita até a hora que vocês estiverem aqui na praça. Um presente da Prefeitura Municipal. Carreta da Alegria, Câmara Municipal.